If I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? Como vocês estão por aí? Espero que todos bem, que todos na Santa Paz. Aqui estamos bem, graças a Deus, gente. E se você aí que não tá tão bem assim, né? Anda desanimado, né? Não tá com a saúde boa, ou alguém da família aí que não tá tão bem, coloque tudo aí nas mãos de Deus. Que nas nossas fragilidades a gente recorra aí mesmo ao Espírito de Jesus na nossa vida, né? O Espírito Santo, a presença de Jesus vivo na nossa vida, que ele vai te dar força aí para vencer essa doença, essa dificuldade na família, essa tristeza no coração, né? Coloca um pensamento positivo aí na sua cabeça e entrega tudo na mão de Deus, né? Sempre que vier aquele pensamento ruim, pede aí mesmo para Jesus: Jesus, tira esse pensamento da minha cabeça, me faz pensar coisas positivas, né? E me dê forças para seguir, que assim você vai conseguir passar por tudo de uma maneira mais leve, viu? Com a força de Deus, a gente segue sempre mais feliz na nossa vida. Olha, gente, hoje é quarta-feira, né? A gente começou o dia aqui hoje, gente, com bastante neblina. Por aqui estamos no tempo do frio, né? Aqui na região onde eu moro faz bastante frio. Agora mesmo, mais de manhãzinha, a gente tava com 11 graus. Aquela hora que eu tava gravei coando o cafezinho ali, mas agora já tá 13, ó. 13 graus, mas vocês podem reparar aí miudinho aqui embaixo, ó, que tava 11 mais cedinho. É que agora já apareceu o sol, sabe? Eu tomei o café aqui, né? Primeira coisa que eu gosto de fazer, gente, é tomar o café. Hoje fui eu que coei ali o café, mas na maioria dos dias quem coa o café aqui em casa é meu marido. Às vezes eu até gravo ele coando ali. E aí, gente, depois que eu terminei aqui de tomar meu café, eu sempre tomo café junto com meu marido sentado aqui nessa mesinha. Eu já até gravei aqui pra vocês algumas vezes. Aí, gente, eu gosto de organizar a casa, sabe? Aí eu fui organizar a casa até sair o solzinho. Agora eu já saí ali fora, né? Eu adoro essa hora, assim, que o sol tá saindo. Eu gosto de sair ali olhar. Gravei lá um pouquinho pra vocês. O Tom também gosta de ficar ali junto comigo, observando o sol nascer. É muito lindo, gente, o nascer do sol. Tem gente que é muito apaixonado pelo pôr do sol, né? Eu acho lindo também o pôr do sol, mas o nascer do sol, gente, é maravilhoso. Eu acho muito lindo, eu sou apaixonada no nascer do sol, sabe? E hoje tava bem neblinado. Nossa, é muito assim, natureza de Deus, gente, é coisa inexplicável, né? Enche o coração da gente, assim, de uma coisa tão gostosa e faz bem até pra nossa saúde essas coisas, né? Essa neblininha da manhã é uma delícia respirar ela. E aí eu já organizei aqui, gente, porque eu sou assim. Na sexta-feira eu tiro o dia bem assim, sabe? Bem off de tudo mesmo, só pra me cuidar da casa. Limpar, deixar tudo limpinho, e durante a semana eu vou mantendo. Então, eu já organizei lá dentro, organizei as camas, passei aspirador, já coloquei uma máquina de roupa pra lavar, já organizei as coisinhas do café aqui na cozinha, né? Enquanto isso, passou um pouco da neblina, o sol já chegou ali, aí eu vou sair pra me cuidar dos bichos agora e vou seguir gravando meu dia aqui com vocês. Eu espero muito que vocês gostem, eu vou ali já
tratar das galinhas. Hoje eu não vou molhar a horta, porque ontem eu molhei a horta de tardezinha. E com esse sereno que tava, esse sereno ele chega a molhar mesmo, sabe, a terra. E vou subir lá nas vacas também e vou gravando para vocês. Espero que vocês gostem de acompanhar mais um dia aqui da minha vida, passar mais um dia aqui junto comigo. Muito obrigado a todos que estão aí acompanhando a gente, apoiando. Sejam bem-vindos sempre, tá bom? E lembra de deixar um like aí no vídeo se você gostar, de se inscrever no canal se ainda não for inscrito e compartilhar aí com uma pessoa que você achar que vai gostar. E vamos lá para mais um dia aqui da minha vida. Começar aqui, gente, tratando da galinhada que já tá toda por aqui, ó. Adoro, gente. A galinhada de manhãzinha assim espalhada no quintal. É bonito demais, né? Vou lá jogar o milho para elas. Ali na serra ainda tem um restinho de neblina, ó. Acabando de dispersar. Que o sol chega, aí a neblina já vai acabando, né? E aqui tá minha galinhada. Essa daqui é franga nova, pescoço pelado. Gosto demais dessa raça. É uma raça tão forte. E eu tô com várias frangas aqui novas, sabe? Ó, essa daqui é uma franga nova também. Essas novas assim nem chegaram a botar ainda. Vou pegar milho ali. E eu trato aqui, gente, das minhas galinhas é com o milho. O alimento principal delas aqui é o milho que eu jogo. As galinhas aqui de casa são bem sadias, sabe? Eu nunca tenho incidência assim com doença, essas coisas. Eu acredito que por causa de ser soltas, né? Galinha solta, a saúde delas é outra coisa. E a água aqui também é água corrente, sabe? É a água da nossa mina que vem e sobra ali no tubo. Então fica caindo, sabe? A água, ela fica caindo o tempo todo. Então é água bem limpinha, bem fresquinha. Então é importante, né? Para a saúde delas. Já joguei comida aqui para as angolinhas também, gente. As angolinhas eu trato com ração e milho. Tô colocando milho em grão, que elas já começaram, sabe? A comer o milho assim em grão, mas eu jogo quireira de milho também. E a ração eu já gosto de jogar assim primeiro de tudo, porque a ração é muito sadia para elas, sabe? Deixa elas fortes. Aí eu tô deixando elas para dormir, eu tô fechando elas aqui, onde elas ficavam mesmo. E depois, gente, que esquenta o dia, que elas estão com o papo bem cheio, daí eu solto elas, né? Galinheiro aqui, ontem eu fiz faxina, ó. Não para limpo, né? Mas ontem eu dei uma faxina aqui no galinheiro, então tá ali, ó. Esperando pra ir na vaca, que ele adora. Ele fica sentado ali em frente ao portão, esperando. E o cômodo das angolinhas aqui, todo dia, a hora que eu solto elas, aí eu varro. Então vamos, menino. Então vamos. Tá aberto. Ele adora, gente. O gosto dele é sair andar, mexer com os gados. Neto? Chegando aqui já, gente, de casa aqui, é uns 3 minutinhos de caminhada. Uma caminhadinha gostosa, que aquece a gente. Os pastos agora, gente, já tá bem seco. Como vocês podem ver, ó, o frio, né? Então seca. E aí eu venho todo dia aqui colocar um trato, porque a gente não tá mais tirando leite, gente. Porque o meu marido vendeu a mimosa. Não estamos mais com a mimosa, mas ele comprou outra vaca ali, ó. Vou pegar o trato aqui para colocar com elas, mas antes, gente, deixa eu explicar para vocês aqui, né, sobre a mimosa, o que aconteceu com a mimosa, como que foi. Bastante gente aí tem perguntado, Tamires, tá conseguindo tirar leite da mimosa ou vendeu a mimosa? A gente vendeu a mimosa, gente.
porque a gente não conseguia, eu, né, não conseguia lidar com ela. Aí ficava pro meu marido todo dia antes do serviço ter que vir aqui, ter que tirar leite dela. É, ela não era fácil de mexer, sabe, gente? Pra entrar aqui no ranchinho, ó, ela fervia de coice, ela não gostava de entrar, por mais que a filhinha dela, linda, né, tava aqui dentro. Até teve uma seguidora aí que deu a sugestão de colocar nome, né, na bezerrinha, de Serena. Eu amei o nome, achei que combinou. Tava chamando ela de Serena, só que daí agora a gente vendeu, a gente não sabe, né? Se a pessoa vai continuar com o nome, vai colocar o nome ou não. E a gente vendeu para um vizinho do meu pai e da minha mãe. É um vizinho de bairro lá deles. É um senhor que tira leite a vida inteira. Ele veio, ele olhou a vaca, ele gostou, porque ela é boa de leite. Ele é acostumado a mexer com vaca, assim, mais encrenqueira, né? Então, ele comprou a mimosa pra tirar leite. E a gente, né, comprou uma outra, gente, que por incrível que pareça, assim como a Amora, né, apareceu igualzinha a Xuxa, apareceu uma vaca, gente, igualzinha a uma vaca antiga que a gente tinha. Antes da gente ter a Xuxa, a gente tinha uma vaca que se chamava Labareda. Toda a vida, gente, eu gosto de ter uma vaca para mim tirar leite. É o meu estilo de vida aqui, né? Tudo que eu gravo para vocês, tudo que vocês veem aqui, são coisas que eu gosto de fazer. Eu gosto de estar trabalhando na horta, eu gosto de cuidar das galinhas. E eu gosto de ter uma vaca boa de acordo, né? Que a gente consiga mexer com tranquilidade, que não tenha perigo, que a gente venha sossegado. Eu amo essa caminhadinha de manhã que eu faço para vir aqui. Eu gosto de chegar aqui, tirar o leite sossegado. Só que quando é vaca assim, encrenqueira, gente, daí eu não gosto, porque acaba que a mimosa, eu tinha um medo danado dela, gente. Nossa, para mim recolher ela aqui no rancho, eu recolhi com o coração acelerado. E, né, teve pessoas que falou para mim: Tamires, amarra a cabeça dela. Mas, gente, eu não conseguia nem chegar, porque daí a gente tem que pôr a corda, né? Daí eu falei: não, não adianta, porque daí eu não conseguia mexer com ela com tranquilidade, sabe? Então, por isso que a gente decidiu vender. E a gente comprou a outra, eu vou mostrar para vocês, como eu tava falando. Igualzinha, gente, a uma vaca antiga que a gente tinha, que era a Labareda. A Labareda era tão mansa quanto a Xuxa, sabe? Só que ela ficou muitos anos com a gente, né? Meu marido comprou ela logo quando a gente casou. Ela já era uma vaca mais velha. E ela ficou muitos anos com a gente. Depois ela morreu, porque ela já tava bem velha, sabe? A gente ficou sem a Labareda, foi quando a gente comprou daí a Xuxa, né? E agora temos uma outra Labareda aqui, não sei, não sei, porque a Mimosa também parecia mansa, essa também parece ser mansa, a Mimosa também parecia e não era, né? Eu não ligo, gente, se a vaca não for mansinha, de deixar passar a mão, essas coisas, porque a Amora, quem é acostumado a ir acompanhar, via que a Amora não era mansinha, mansinha, né? Ela até dá uma sacoalhada de cabeça pra gente, ela não gosta que a gente esteja passando a mão, mas ela é tranquila, a gente recolhe ela dentro do rancho, tira o leite sossegado, e assim que é gostoso, né? E eu gosto, sabe, de vir aqui, tirar o leite sossegado, eu gosto demais, né, do meu estilo de vida aqui. E mais gostoso de tudo que a gente tem fartura, né, gente? A gente cuida da horta, a gente cuida da galinha, a gente tem a vaca de leite e a gente tem fartura e tudo natural, né? Porque que a gente tire 2 litros de leite por dia, gente, já faz um farturão, a gente faz tanta coisa com aquele leite e não tem nada melhor que um leite fresquinho direto da vaca, né? Então, eu vou pegar o trato aqui, gente, e vou lá mostrar a Labareda pra vocês, nossa nova vaca. Tomara que dessa vez dê certo, né? Aqui a minha doce Lolita, né? A minha doce Lolita. Essa daqui, gente, eu acho que vai ser uma vaca de dar gosto, né, Lu? Uma vaca de dar gosto, né? Vou colocar aqui o trato pra ela. Tô colocando aqui, gente, o trato nesse tamborzinho, porque tô sem coxo aqui, sabe? E ela não gosta de comer junto com a Labareda. Olha aí a nossa Labareda. Não, Labareda. Labareda empurra ela, vocês estão vendo? Mas é por causa do trato. Ela tá com a Zubre enchendo ali pra dar cria. Vem aqui, Lolo, vem. Aí eu coloco ali no tamborzinho e no coxo aqui. Tem vários outros coxos ali pra cima, mas é tudo pregado, sabe? Mas meu marido vai trazer um de lá de cima pra ter 2 coxos aqui. Eu quero que ele pregue também, sabe? Igual os dali de cima. Pra não ficar assim no chão, né?
Só que no chão, assim, é bom também que a gente leva pra onde a gente quiser. Vem, Lulu. Vem, menina. Vem. Vem aqui. Tem mais aqui, vou colocar pra você. E, ó, gente, ela parece ser bem tranquila, né? Assim, antes de dar cria. Vamos ver depois que der cria. Ela tá enchendo aí o mojo. Eu acho que não demora muito, sabe? Pra dar cria. E a gente decidiu deixar o mesmo nome, né? Da outra vaca que a gente tinha, já que ela é tão igual. Gente, até essas manchas escuras em volta do olho, a outra vaca tinha, sabe? Só que ela fica empurrando a Lolita, ó. Isso não é legal. Daí, como a Labareda, a gente era uma vaca tão boa, a gente resolveu deixar por Labareda, né? A nossa antiga Labareda. Deu até saudade, sabe? Vem, Lolita. Vem, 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 vem. Ó, vem, menina. Vem. Aqui no coxo tem mais. Labareda, Labareda, Labareda. Vem, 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 vem. Labareda, Labareda, Labareda. Ó, vem, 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 vem. Vem, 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 vem. Ó. Deixa a Lolita comer lá e você come aqui. Já tá atendendo o nome? Mas que beleza. Eles vão se acostumando com a gente, né, gente? Colocar trato assim, vai amansando. A Lolita gosta de comer naquele tamborzinho. Pequenininho, mas ela gosta de comer no tamborzinho. Vou colocar mais um pouquinho aqui pra ela. Deixa eu colocar mais pra você, menina. E a Lolita tá crescendo. Mansa, que dá gosto. Essa pode passar a mão. Criação a gente tem que criar desde pequeno, né? Assim, pra ficar mansinho, de passar a mão. Depois de grande, eles... Quando a gente compra assim que já é mais velho, que eles não foram criados, acostumados, né? Bem mansinho, aí já não fica tão manso mais. Ah, que lindas as duas. Tratei ali das duas, gente. E agora eu vou pra casa. E a Amora, gente, ela tá aqui mesmo. Só que como a gente separou, né? Então a Lolita com a Labareda que vai dar cria logo tá ali no pastinho menor. E a Amora tá aqui solta no pasto maior. Agora não tem nem buia dela por aqui, mas ela tá pros hartos aí, sabe? Aqui tá uma beleza de esterco, gente. Tem que tirar tempo um dia e vir a juntar, né? Porque pra horta é uma maravilha. E olha só, gente, que delícia. Vista mais gostosa, uma delícia. Eu adoro caminhar de manhãzinha assim, com essa paisagem mais boa de se ver, né? E o Tom também, né, Tom? Né? Você também, né? Gosta, mas gosta, né? Meninão. Céu azulzinho, céu de frio, né? Chegando aqui em casa, gente, eu vou soltar aqui agora as angolinhas. Gosto de deixá-las com o papo bem cheio, aí eu solto elas. E de tarde eu recolho elas para dormir e daí eu coloco comida de novo. Porque enquanto elas estão andando assim durante o dia, a gente não consegue colocar comida. E as galinhas também já vão comer a comida delas, ó. Mal abri, a galinha já entrou aí. E é uma alegria só a hora de saída. Sai tudo correndo e pulando.
E agora fica o bando todo junto, sabe? E aí tá, gente, o bandinho todo. É até bonito como os mais velhos cuidam, sabe? Das mais novinhas. É uma escolta mesmo. E vocês se lembram daquela que tinha... Eu coloquei pra chocar na galinzazinha, nasceu só ela. Ela tá aqui, ó. Bem desenvolvidinha. Ela já perdeu aquela penugem, sabe? Da cabeça e já tá com a cabeça esbranquiçadinha. Ela é mais velha. E elas adoram pastar, sabe? Adoram. É verde, né? Grama. E fica o bando todo aí enfeitando o meu quintal. Mais tarde, um pouquinho aqui agora, gente. Eu já tô com o fogão a lenha aceso aqui. Vou colocar uma canjica aqui para cozinhar. Aqui eu tenho meio pacotinho de canjica que já tá lavado. Parece pouco, gente, mas a canjica, ela rende muito, sabe? Toda vez que eu faço canjica, eu faço só a metade do pacotinho e rende um tantão e a gente gosta da canjica mais fresquinha, assim, sabe? Então, por isso que eu gosto de cozinhar só a metade do pacotinho. Gosto também de colocar uma colher de sopa, gente, de manteiga ou margarina para cozinhar. Porque a canjica tem mania de bufar, de ficar derramando caldo enquanto cozinha, né? Então, colocando aqui a manteiga ou a margarina, ela não fica, gente, bufando. Além da canjica ficar muito mais macia, sabe? Cozinha até mais rápido. Aqui eu não deixei de molho, porque eu não ligo de deixar de molho, porque como eu cozinho no fogão a lenha, mas se quiser que cozinhe mais rápido... Pode deixar de um dia para o outro de molho na água, que ela fica mais molinha para cozinhar. E hoje eu acendi, gente, o fogão a lenha aqui mais cedo, porque eu quero cozinhar uma panela de canjica aqui, né? Que a gente gosta demais, sabe? De uma canjica assim no frio. E eu vou derreter, gente, gordura também, ó. Eu tava com um torresmo ali, aí já piquei. Aqui eu tenho só o torresmo. Eu aqui gosto de cozinhar na gordura de porco toda a vida. E agora eu tô sem freezer. Quando eu tava com o freezer, eu estava sempre lidando com um porquinho, né? Mas o freezer da gente deu problema. Inclusive, tem bastante gente perguntada aí sobre o freezer. É, e a gente levou, gente, na cidade, lá numa loja, lá pra consertar. E a gente achou que não compensa consertar ele. Ele já é muito, muito, muito antigo, gente. A gente achou que compensa comprar um novo pelo preço que fica pra arrumar. Mas, gente, eu tô procurando ainda, já achei alguns que eu achei que tá com preço bem bom, que parece bom, que é de um tamanho bom. Aí, quem sabe daqui uns dias dá certo de eu comprar. Enquanto isso, gente, eu vou comprando os pedaços de torresmo. É até bom porque tem gente aí que sempre tem dúvida, né? Que quer usar gordura, mas né, não lida com porco. É só vocês comprar um pedaço de torresmo, separa a pele da gordura, pica em pedaços miudinhos... E coloca para derreter. E essa gordura que sai desse torresmo é a gordura que a gente usa para cozinhar. Aí, aqui tá a pele, ó. Eu gosto de separar a pele da gordura. Essas peles dá pra gente fazer pururuca, pururuca. Como eu vou usar a gordura para cozinhar e não vai sobrar gordura para mim deixar essa pele descansando dentro da gordura, que quem é acostumado a me acompanhar aí já viu, né? Que eu coloco, que eu frito e deixo a pele descansando dentro da gordura, naquele esquema lá de antigamente, né? Que a gente deixa a carne na lata, a pururuca na lata. Aí eu vou fazer no forno, dá pra fazer no forno também. Aqui eu peguei as peles, olha, que eu já tirei a gordura e coloquei ali pra derreter, piquei em pedacinhos. E aqui, gente, é um polvilho. Um pouquinho de sal e levo pro forno. A gente leva pro forno até ver... Que elas ficam sequinhas, elas vão ficar bem durinhas.
Depois que elas estiverem bem durinhas, pode colocar num saquinho, amarrar e guardar na geladeira, naquelas partes mais baixas da geladeira. Depois joga no óleo quente, ela vira aquela pururuca mais linda e pode colocar no feijão também. Eu vou colocar aqui no forno do fogão a lenha e vai aqui devagarzinho, porque não tem pressa. Mas pode ser feito no forno convencional também. Não põe no forno muito quente, tá bom? Coloca em temperatura assim de assar bolo. E a hora que vocês verem que ela tá bem sequinha, ela vai soltar gordura e tudo, daí ela tá pronta. Deixa esfriar e guarda. Enquanto, gente, eu espero o torresminho lá derreter, a canjica cozinhar, eu já vou preparar aqui uma massa de pão. Aqui eu já coloquei pra amornar 1,5 xícara de leite com 1/2 xícara de óleo. Coloca em um canecão e leva e deixa amornar. É morninho, temperatura aí de mamadeira de criança. Não pode ser muito quente, que senão estraga o fermento, tá bom? Aqui eu vou colocar 3 colheres de sopa de açúcar. É uma massa base de um pãozinho que fica muito gostoso, gente. Que dá pra vocês fazer de um tudo com ele. Até pãozinho pra hot dog dá pra fazer com ele, fica muito gostoso, viu? Aqui, 1/2 colher de sal, colheres de sopa que eu tô usando aqui. Já dou uma misturadinha. Já vou acrescentar aqui o fermento, 1 colher de sopa de fermento biológico, que é esses fermentos que a gente usa para pão, ou um sachê, para quem compra aquele sachê individual. Mistura novamente aqui o fermento. E a gente vai colocar 1 ovo. Já gosto de bater o ovo antes de colocar. E prontinho, gente. É isso. Agora a gente já começa aqui a acrescentar farinha de trigo. A farinha de trigo é até dar ponto, até a massa desgrudar das mãos, vai acrescentando aos poucos e misturando, que ajuda até a massa ficar fofinha, o fato da gente ir misturando aos poucos, tá? Às vezes joga a farinha tudo de uma vez, aí fica aquela massa tão difícil de solvar. I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you. All the words that I'm gonna say the next time that I see your pretty face, cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do. Terminei de acrescentar farinha aqui na massa. A gente acrescenta farinha até ela não tá mais grudando nas mãos, mas não deixa muito dura a massa, viu, gente? Conforme a gente começar a solvar aqui, talvez ela até peça mais um pouquinho de farinha. Aí a gente vai polvilhando aqui a farinha. E a massa é melhor que ela fique para mais macia, para mais úmida do que para seca. Massa muito seca vai deixar o pão aí duro, não vai ficar aquele pão fofinho, gostoso, sabe? Agora a gente vai solvar aqui a massa, né? Sempre mostro para vocês que eu gosto de solvar ela assim na bancada, leva ela pra lá, traz ela pra cá, que esse jeito aqui de sovar, além de ser fácil,
dá um ótimo resultado aí na massa do pão. Mais ou menos aqui, gente, 800 gramas de farinha, ó. Vocês estão vendo que ela tá começando a grudar? É normal, conforme a gente sova, ela pedir um pouquinho de farinha. Aí a gente polvilha assim um pouquinho de farinha e continua sovando. Não precisa ser rápido, não precisa colocar força, é mais um movimento mesmo. Quando eu gosto de fazer assim com ela, ó. Trago de volta. Continuo sovando. A minha massa aqui deu o ponto de sova, gente. O ponto de sova dela é quando ela fica muito elástica. Vocês vão sentir ela muito macia nas mãos. E vocês vão enxergar como se fossem, gente, bolinhas de ar nela. Manchas mais clarinhas, ó. Isso é sinal que tá em um ponto perfeito de sova para o pãozinho ficar aquele pãozinho bem macio. Aí eu vou separar aqui, que eu vou fazer pãozinho individual. A massa desse pão eu deixo crescer uma vez só, então é uma massa muito prática. E para separar os pãozinhos individual, eu gosto sempre de pegar alguma coisa assim, ó, tipo um copo. Ou qualquer coisa que dê para tirar a bolinha de massa do tamanho desejado aí. Se quiser o pãozinho maior, se quiser o pãozinho menor. Se quiser usar a massa para fazer um pão individual, pode também. Essa massinha que a gente separou, a gente boleia ela assim, ó. E a gente faz isso com toda a massa. Boleia e deixa aqui, né? É uma mínima descansada que ela dá só enquanto a gente organiza aqui as bolinhas de massa, pega o que for querer rechear, pode rechear com o que quiser, eu já vou aproveitar aqueles torresmo que estão fritando ali. Já vou fazer aqui alguns de torresmo. Pode fazer de presunto mussarela, frango, calabresa com queijo, carne. Enquanto eu amassava o pão, o torresmo fritou. Eu não deixo fritar demais, porque eu gosto que a gordura fique bem levinha, sabe? Bem clarinha pra gente cozinhar. Aqui eu já vou escorrer dentro da latinha, que eu gosto de deixar. E esses torresminhos que vão sair aqui, gente, isso aqui serve pra gente fazer viradinho de feijão, farofa, farofa de couve, farofa de cenoura. Fica muito gostoso com esses torresminhos no meio. Simplesmente jogar um salzinho nele também fica maravilhoso, depois dele bem escorridinho. E eu já vou usar ali um pouco também para rechear um pãozinho, que fica uma delícia, pãozinho de torresmo. Já vou começar aqui a moldar os pãozinhos. A gente pega a bolinha de massa, não mexe com ela para não ficar difícil de abrir. Se amassar ela de novo, ela vai ficar ruim de abrir, então a gente só passa o rolo assim nela, ó. Pode enrolar só a massa assim, vai ficar um pãozinho para fazer hot dog, ou pode vir recheando. Eu vou colocar aqui um pouquinho de torresmo, eu peguei o torresmo, passei nesse triturador, gente, com um pouquinho de sal, porque quando eu faço banha para cozinhar assim, eu faço sem sal, então eu coloquei pouca coisa. De sal, vou colocar aqui um orégano. E aqui a gente enrola o pãozinho, ó. E aqui fica um pãozinho de torresmo. Enroladinho. Esse agora, eu vou fazer ele
arredondadinho. Vou abrir a massa aqui no formato redondo. Vocês se lembram daquele catupiry caseiro que sobrou, gente, da torta de frango? Então, eu vou fazer esse daqui recheado com esse catupiry caseiro que fica bom demais. Orégano. E aqui a gente fecha num estilo assim, ó. Como se fizesse trouxinhas. Pode deixar assim ou pode virar e deixar um pãozinho arredondadinho. Ó. Eu vou rechear aqui todos os meus pãozinhos. E se quiser, gente, fazer ele sem nada, ele fica delicioso também. É só enrolar a massa assim, ó. Olha só que lindeza de pãozinho que fica. Tá vendo? Aí assim, depois que ele assar, dá pra cortar e fazer um hot dog. Já enrolei aqui todos os pãezinhos e agora sim a gente tem que deixar eles crescer. Coloca em um local mais aquecido aí da sua casa, se tiver muito frio, dá uma pré-aquecidinha no forno, desliga o forno e coloca eles para crescer lá dentro. Cobre assim, ó, com guardanapo. E agora é só aguardar eles dobrar de volume pra gente levar pro forno. O pão, gente, dobrou de volume e eu levei pro forno, agora já tá assadinho. Olha só que maravilha, assadeirada de pão. Aqui os redondinhos, né, com catupiry e ali os pãozinhos de torresmo. Tudo assado já. Já passei aqui a canjica para a panela de barro, ó. Vou temperar ela aqui agora, já tá cozida também. E aqui tá a panelada de canjica, ó, molinha já. Eu vou colocar aqui, gente, um leite condensado. Os temperos aqui da canjica, gente, é bem opcional, sabe? Eu gosto de colocar leite condensado, amendoim e leite de vaca. Vou colocar aqui um pouco de leite de vaca que eu acabei de ferver. E daí essa canjica, ela ainda vai ferver aqui, ainda vai engrossar o caldo. Por enquanto, ela tá bem ralinha. Pode, gente, temperar também com açúcar. Eu tô sempre fazendo, sabe? Tô sempre cozinhando aqui um meio pacotinho de canjica. Então, tem dias que às vezes eu não tenho leite condensado, eu tempero com açúcar mesmo. Fica uma delícia também. Antigamente, a minha mãe cozinhava, gente, aquelas paneladas de canjica e nem temperava assim, igual a gente costuma temperar hoje. Ela deixava aquela panelada de canjica cozida e a gente ia lá, colocava no copo mesmo açúcar e leite para comer. Era tão bom, mas tão bom, gente. Esses dias eu tava contando para as meninas esses dias que eu fiz, sabe? Aqui, amendoim a gosto. Esse amendoim, gente, eu já compro ele torrado e moído. Porque como eu tô sempre fazendo aqui uma panela de canjica, aí facilita demais pra gente esse amendoim pronto assim, sabe? E ele tem um cheirinho de paçoquinha tão gostoso. E daí, eu coloco, gente, como vocês puderam ver, bem nos olhos, né? Nem medi aqui, mas é um tanto, gente. Tanto que a pessoa gostar. Se gostar com mais, se gostar com menos, né? Ó. Acredito que eu coloquei aqui mais ou menos uma xícara e meia de amendoim. E hoje eu vou colocar aqui também uma caixinha de creme de leite. Mas geralmente eu faço sem o creme de leite. De vez em quando só. E daí eu coloco um creme de leite, fica muito, muito saboroso, sabe? Depois que ferve. E é isso, agora eu vou só provar o açúcar, né, pra ver se tá bom de doce. E deixar ferver, né, deixar apurar aqui pra engrossar o caldo.
Quero mostrar aqui para vocês, gente, enquanto ainda tá quentinho o pão de catupiry. Olha essa massinha, gente. É aquela massa que desfia, ó. Muito, muito fofinha. Olha isso, gente, a maciez. Olha esse catupiry dentro, que delícia, gente, ó. Para quem não viu, eu mostrei a receita desse catupiry no último vídeo aí do canal. Tem a receita completinha lá. A canjica, gente, ficou fervendo aqui, ó. E agora já tá bem cremosa. Olha isso, que delícia. Aqui, nesse ponto, eu já vou descer ela aqui do fogo. Que essa panela ainda continua fervendo mais um pouco, né? E agora, gente, é depois do almoço por aqui. Olá, meninas! Oi, gente, tudo bem? Nathalie e Yasmin, gente, arrumando a cozinha do almoço aqui pra mim. As louças do pão e das coisaiadas que eu tava fazendo eu lavei antes de nós almoçar, né, meninas? Sim. E agora as panelas que a gente esquentou o almoço e as louças que a gente almoçou, elas estão arrumando aí, ó. Já passaram um paninho aí no balcão, já... Passaram uma vassourinha aqui no chão também pra gente, né? Sim. E a Ingrid, gente, não tá aqui hoje, porque hoje é dia que a Ingrid fica na escola, hoje é quarta-feira, então ela tem aula em período integral, dia todo. E olha só como que tá uma tarde gostosa pra comer aí um belo copo de canjica. Nublou e tá fresquinho. E por aqui, gente, eu vou terminar o vídeo com vocês, mas antes eu quero mostrar aqui, ó, as peles. Vocês lembram que eu tinha colocado lá dentro do forno, gente? Olha só como que fica. Fica bem sequinha, ó. Aí desse jeito aqui, a gente deixa ela esfriar, coloca em um saquinho, guarda na geladeira e depois pode usar tanto para fazer as pururuquinhas, ó. Ela chega até a ficar enroladinha. E solta a gordurinha, né? O pouco de gordura que ficou aqui, que a gente não conseguiu tirar com a faca, ela solta. Isso daqui coloca no óleo quente, ela fica pururuquinha ou pra colocar no meio do feijão também fica uma delícia. Olha, gente, eu vou terminar o vídeo por aqui com vocês, porque eu já tô desde bem de manhãzinha, né? Gravando, aí eu já vou aproveitar que eu vou tirar um tempinho agora, gente, pra me descansar, porque eu tô desde cedo pra lá e pra cá, acaba que as pernas cansam, né? Então agora eu vou tirar um tempo aqui para me descansar e eu já aproveito para me editar esse vídeo, né? E eu agradeço aí o carinho, a companhia de cada um. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um pouquinho da minha rotina, do meu dia por aqui. Fiquem todos com Deus aí. Tô devendo abraços aí pro pessoal que pediu, mas no próximo vídeo já vai, tá bom, gente? No próximo vídeo eu vou me organizar, gravar menos um pouquinho, porque esse vídeo eu acho que já tá enorme. E deixar um espaço aí no fim para me mandar os abraços. E eu agradeço aí vocês. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!